Fala galera, aqui é o Abut. No vídeo de hoje eu estou aqui para jogar esse jogo, mano. Esse jogo que foi o primeiro jogo do canal, o jogo que vocês mais gostavam, que agora é o Warmate, né? Mas vocês mais gostavam, era o jogo que vocês mais gostavam, Slither.io. Faz muito tempo que eu não trago ele pro canal. E hoje eu estou aqui de volta com Slither.io. Tá morrendo um monte de gigantona perto de mim. Espero morrer essa daqui, hein? Morreu! Pega! Pega, pega, já faz a curva para não morrer. Morreu outra, tem uma gigantona pegando tudo a massa aqui. E mano, esse jogo é frenético, faz muito tempo que eu não gravo ele. Por quê, mano? Porque é um jogo difícil de jogar. Ele tá cada dia mais difícil, tá cada dia dando mais lag. Só que mano, é um jogo que todo mundo gosta, eu gosto demais desse jogo. E eu queria trazer faz tempo ele, não tava conseguindo por causa do lag. Só que eu tô aqui de volta pra trazer ele pra vocês, beleza? Hoje eu tô aqui com a nossa skin bigoduda, olha isso, velho. E não é que no Slither tem uma skin bigoduda, cara? Tem uma skin bigoduda? Vamos pegar aqui. Eu estou aqui com a minha skin bigoduda, querendo matar um monte de gigantona pra crescer no ranking, entrar no ranking. Porque aqui no Slither é difícil entrar no ranking. Aqui é bem difícil. Só que hoje eu pelo menos vou chegar em décimo lugar, beleza? Tô aqui, tô com 2.144 pontos de massa. Tá dando um pouquinho de lag, só que a gente vai tentar chegar pelo menos em décimo lugar, fechou? E você, meu amiguinho, você vai morrer, né? Vai morrer, vai morrer. Morre, morre. Por que você não matou ele, cara? Que cara vacilão, velho. O verdinho tava mó tongueado lá no meio. Morreu, morreu o gigantão. Não, sai daqui, velho, é minha massa. O verdinho tava morto ali, o cara não fez nada, que é isso? Se fosse eu matava. Não, faz a curva. Lembrando que aqui no Slither, cara, a curva da minhoca é bem mais devagar. Então se você joga Warmate e tá jogando Slither, cara, cuidado com a curva da minhoca, olha isso. É uma curva lenta, cara. Lá no Warmate tem aquela poção que você vira rápido pra caramba. Aqui não, aqui é difícil. E se você tava com saudade de Slither.io aqui no canal, comenta aí embaixo nos comentários, saudade Slither.io, beleza? Se você tava com saudade de Slither.io aqui no canal, comenta aí embaixo nos comentários, saudade Slither.io. Tô louco pra essa minhoca gigantona morrer, hein, mano? Morre aí, cara. Pelo menos aqui no Slither não tem aquele bug do Warmate, mano, de nascer uma minhoca do nada na tua frente e você morrer. Pelo menos não tem isso. Ih, cara, você quer ser circulado, mano? Pelo menos aqui não tem o bug do Warmate, cara. Então já é uma vantagem do Slither. O Slither não tem tantas vantagens em cima do Warmate. Só é mais famoso. Só que aqui não tem o bug do Warmate. Olha, mano, esse carinha aqui tá jogando bem pra caramba, velho. Essa skin aqui do Enderman, sei lá o nome. Skin do Minecraft. Boa. Massa, massa. Sai daí, meu amiguinho. Tá lotado de gigantonas aqui, porque aqui é o meio, cara. E no meio é lotado de gigantona. Calma, calma, calma. Cara, que joguinho frenético. Ele é mais frenético que o Warmate, cara. É bem mais fácil você morrer aqui. Não sei se é porque dá lag. Eu só sei que aqui é bem mais fácil morrer. Ó. Tá dando lag do caramba aqui, velho. Tá dando muito lag aqui. Vou sair correndo aqui, mano. Olha essa minhoca invisível, cara. Vou virar, não sou besta. Nossa, morreu o gigantona, mano. Calma que tá louco aqui o negócio. Calma que tá travação aqui, mano. Tá travando pra caramba. Minha minhoca bigoduda tá... Ah, não. Vem cá. Você vai morrer agora. Tá travando bastante, velho. Morreu. Morreu o gigantão. Mano, vamos pegar. Faz a curva pra não morrer. Boa. Boa, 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 boa. Cuidado com o lag. Boa. Peguei um pouco de massa. 5 mil pontos, velho. Aqui é complicado você pegar massa. Porque é você correr muito, é você se arriscar e morrer. Faz a curva. Não dá pra pegar. Se você não quer morrer, você não arrisca muito não, mano. Você vai de boinha. Ó, já tem um viado querendo me matar ali. Skin do Pikachu. Mano, tá morrendo gigantona pra tudo quanto é lado, velho. Só tô observando esse Pikachu Seralep querendo me matar ali.
Tô em 19º lugar. Eu não vou entrar ali, mano. Não quero morrer. Boa. Sai daqui, pequenininho. Vai morrer só por causa disso também, seu viado. Você acha que você é quem? Tenho dó desses pequenininhos, mas não vale a pena ficar circulando. Vai acontecer o quê? Vai me pegar. Vou pegar 10 pontos? Caralho, velho. Tem muita minhoca aqui, velho. Tem muita minhoca, quer dizer, tem muito lag, velho. Muito lag. Que travação, esse morreu gigantesco, mano. Vai morrer um monte de gente ali. Não dá, não dá. Agora você vai morrer, meu amiguinho. Corre, corre, corre. 6 mil pontos, 19º lugar. Mano. Caraca, morreu o gigantão. Não, velho, olha isso. Esse cara não deixa pegar a massa. Morreu outro gigantesco ali, velho. Vamos correr. Agora foi. Sai fora, rapaz. É minha massa. Sai fora, rapaz. Vamos pegando aqui, vamos pegando um monte de massa. Aqui, mano, aqui. Vai, vai, boa, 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 boa. Come massa, cara. 9º lugar, mano, consegui. Consegui cumprir minha promessa, chegar pelo menos em 10º lugar. E tô aqui em 7º lugar. Então vamos fazer o seguinte. Se você assistiu o vídeo até aqui, comenta aí embaixo nos comentários. Minhoca bigoduda. Minhoca bigoduda, por quê, mano? Olha isso, cara. Outra minhoca bigoduda. Minhoca bigoduda do Slither.io. Tô em 7º lugar, 8 mil pontos. Tá bem acirrado aqui. O primeiro lugar tem 17 mil pontos. E eu tô querendo cortar algum gigantão. Oxe, travada é essa, filho? Não, meu amiguinho. Opa. Não, não vou morrer não, filho. Caraca, velho. Que lag. Alguém vai morrer nessa bagaça aqui, mano. Alguém vai morrer aqui, velho. Morreu ali, mano. Sai fora, rapaz. Minha massa aqui, cara. 7º lugar. Boa. 9 mil pontos, quase 10 mil pontos. Tô gigantão, cara. Gigantesco. 5º lugar. 5º lugar. O cara achou que ia me matar e se ferrou. Vou pegar tudo a massa dele, velho. O cara achou, o cara falou assim: eu vou matar o Mamute Gamer. E se lascou. Quase, quase que ele conseguiu. Se ferrou. Tô gigantão em 4º lugar. Com a nossa skin bigoduda. É isso, mano. Que skin massa, cara. Maneira demais. Eu peguei ela mais pelo bigode, na verdade, né? Olha que skin maneirona, galera. 4º lugar, 13 mil pontos. E o primeiro lugar tá com 16 mil pontos. Então vamos tentar chegar em primeiro lugar. Oh, esse aqui é o primeiro lugar. O cara é espertão. Será que eu consigo te circular, cara? Eu acho que não, porque você tá muito grande. Mas eu vou tentar. Ô, oh, tchau, querido. Que cortada, hein? Me ferrei. Sai, molequinho doido. Agora você morre, mano. Ah, virou. Morreu o gigantão. Só que não dá pra pegar a massa dele, senão eu morro.
cuidado, cara, vai bater em mim. Quase que eu matei, velho, por muito pouco. Ah, vou morrer. Caraca, mano. Galera, consegui chegar em quarto lugar, 13.312 pontos. E essa foi a gameplay de Slither.io. Se você gostou do vídeo, se você gostou de Slither.io, novamente aqui no canal, deixa aquele like. Muito obrigado por assistirem, aquele abraço, valeu e tchau.